Michelle Bachelet emitiu um alerta para o Brasil. A alta comissária da ONU para Direitos Humanos criticou o Brasil pelo fato de importantes líderes políticos não terem reconhecido a gravidade do coronavírus. Disse ainda que muitas mortes poderiam ter sido evitadas na pandemia, se no início tivessem se preocupado com o problema. Talvez, disse ela, o resultado poderia ter sido outro. Destacou também que no Brasil há uma forte ameaça à democracia por parte de determinados grupos, sem citar nomes. No meu ponto de vista, são declarações inoportunas de quem se acha protetora dos direitos humanos no mundo. Eu sempre disse para tomar cuidado com os protetores da humanidade. Eu quero eles longe de mim. Mas a gente sabe nas entrelinhas para quem foi esse recado. Mas vamos falar primeiro sobre a declaração relacionada às nossas autoridades. Lá em janeiro, quando o Ministério da Saúde alertou para a possibilidade de pandemia, muitos que hoje criticam o presidente Bolsonaro disseram que isso não era nada. O Dr. Drauzio Varella chegou a dizer que o coronavírus era um vírus que em 90% ou mais dos casos provocava um quadro assim muito leve, só um resfriado comum, e que quem tivesse esses sintomas devia ficar em casa, como acontece quando você está gripado. Nesse vídeo, ele alertou para o cuidado com as pessoas que apresentam problemas respiratórios e foi enfático nisso. Eu tenho o vídeo, só que eu não vou reproduzir esse vídeo aqui porque eu não sei se ele está protegido por direitos autorais. E se eu colocar e ele tiver essa proteção, o YouTube cancela todo o nosso vídeo. Então, não vale a pena. Mas voltando ao assunto, quando São Paulo tinha apenas 6 casos de coronavírus, o governador João Dória deu uma entrevista coletiva dizendo que não havia motivo para pânico, para interrupção de aulas, de trabalho, de atividades esportivas e até de espetáculos. Ele acrescentou que o que acontecia na China e na Itália necessariamente não aconteceria aqui. Esse realmente é um grande visionário, né? A gente está vendo. Mas recentemente um estudo da Fiocruz revelou que o vírus já circulava no Brasil na primeira semana de fevereiro, mais de 20 dias antes do primeiro caso ser diagnosticado por aqui. Lá atrás, quando os primeiros blocos foram para a rua, já havia o que eles chamam de transmissão comunitária da doença. E isso foi muito acelerado pelas aglomerações dos carnavais do Rio e de São Paulo, os carnavais de João Dória e de Wilson Witzel. O autor da pesquisa foi Gonzalo Belo, pesquisador do Laboratório de AIDS e Imunologia Molecular do IOC da Fiocruz. A verdade é que ninguém deu bola para esse tal de coronavírus na ocasião em que foram alertados. E nem a senhora Bachelet falou nada na época. E agora, em maio, ela quer dar lição de moral nas autoridades brasileiras. Essa senhora ainda disse que, apesar das instituições fortes, há sinais de grupos políticos que significam uma ameaça à democracia. A nossa imprensa destacou a notícia com toda a pompa e circunstância, né? Não podia ser diferente. Mas a senhora Michelle Bachelet perdeu uma boa oportunidade de ficar calada. É que ela politiza a sua função nesse comissariado da ONU para Direitos Humanos. Ela deveria conhecer mais o que está acontecendo aqui no Brasil antes de falar alguma coisa sobre a nossa democracia. Mas a gente não pode esperar muito de uma pessoa que está alinhada com a esquerda brasileira e que usa o seu cargo na ONU para agradar seus companheiros. Quer dar uma de grande moralista? Mas eu gostaria de perguntar a ela como é que terminou o escândalo envolvendo seu filho e a sua nora. Eles foram acusados de tráfico de influências e uso de informações privilegiadas,
Após um negócio imobiliário milionário concretizado por uma empresa chamada Caval, que tinha como sócia, com 50% das cotas, a sua nora. É muito fácil, na posição em que está, sair por aí falando mal do Brasil. Dona Michelle Bachelet, todo mundo tem qualidades e defeitos, inclusive a senhora. Que tal começar a valorizar nossas qualidades? Porque senão nós vamos ter que começar a falar dos seus defeitos também. E isso não seria bom para uma alta comissária da ONU, né?